Boa tarde, galera do YouTube. Então, tô com um probleminha aqui. Minha moto ela não tá acendendo farol. Aí você leva, os caras falam que é chicote, que é... pode ser fusível. Realmente pode ser fusível, pode ser chicote. Mas a maioria dos problemas que acontecem é nessa peça aqui, ó. Ó, já abri e encontrei o problema, ó. Eu levei no mecânico. Para resolver isso. O mecânico olhou e falou que o problema era no meu estator, que tinha que trocar. Aí ele fez isso aqui pra mim, ó. Ele me indicou fazer isso aqui, ó. Uma chave para ligar o farol. Fizemos uma ligação direta, uma gambiarra. Aí o farol apagou. De novo, apagou em casa. Aí eu, muito curioso, vim abrir, encontrei esse defeito aqui nessa peça da partida. Por quê? Porque a Tornado, juntamente com a Twister, ela tem um acionador de partida aqui que já aciona o farol. Apaga o farol quando vai dar partida. Então se isso aqui tiver danificado, né, igual tá aqui, fio quebrado, aí não funciona. Aí eu vou fazer o serviço de solda aqui. O biquinho de solda tá ali, o estilhaço tá ali. Vou fazer uma soldinha aqui e volto com ela funcionando para vocês verem. Ó, o farol apagado, ó. Tá vendo? Chave virada, ó.